Boa noite a todos. Primeiramente, gostaria de agradecer a presença dos pais, professores, funcionários, coordenadores e formandos do Colégio Objetivo do Morumbi. A coordenação do Colégio Objetivo deixou em minhas mãos a tarefa de homenageá-los, confiando nas palavras que dei hoje. Confesso que não foi fácil escrever esse discurso. Então, para começar de verdade, quero que todos aqui presentes saibam que cada formando tem inúmeras qualidades que eu poderia ficar horas listando exemplos de cada uma delas. Mas o principal a ser destacado por mim é a capacidade de perdoar de cada um. Qualidade necessária em uma sala pequena com muitos acontecimentos. Fico feliz por todos que estão aqui hoje para comemorar a nossa passagem para uma etapa um pouco mais difícil. Creio que será desafiador, mas com perseverança o tempo nos ajudará a crescer e a sermos melhores. Não melhores do que as outras pessoas, mas como seres humanos, alunos, filhos, etc. Como hoje é dia de homenagens e agradecimentos, queremos agradecer aos nossos pais por eles sempre estarem ao nosso lado e desejarem o melhor para nós. A coordenadora Manuela, por ser sempre muito compreensiva conosco. A orientadora Tereza, por ser muito dedicada. E aos demais funcionários que de alguma forma nos ajudaram nesse período. Aos amigos e parentes, pela força que nos deram apesar das dificuldades. Aos professores que em momento algum deixaram de acreditar em nosso potencial e que influenciaram não somente no desenvolvimento de nosso conhecimento, mas também na formação de nosso caráter. Enfim, terminamos mais uma etapa de nossas vidas e novas fases virão. Se olharmos para trás, teremos a certeza que tudo valeu a pena. Despedimos-nos hoje, mas pensando em um reencontro breve. Parabéns a todos. Convidamos o aluno Alexandre Testa, representando a todos os alunos da terceira série do Colégio Objetivo Morumbi, para o discurso de orador da turma.